filmando, babe. Cookie tem bom sense of hearing, você entende não? E você tem cara cool. É, me dei nem mais se vergonhoso por elas. Sério? Nós jolly timbiá, né, bende? Regaciado também, egoísta. Como é que é? Bota virgo, right? Yes. Ah, ok. I love the ocean, though. Virgos always love the ocean. No. Yes. No. Yes. I'm not Virgo. You're a strange Virgo. You're a really, really strange Virgo then. Virgo and the hobby leave. I'm not a Yalurs. No, Yalurs in a Yalurs and the. No, I'm not a Yalurs. Hey, no, Yalurs in the last one. Sorry. Abu Daya Virgo da Yalurs, huh? Abu Daya Virgo da Yalurs? Hey, na tem um meeting, guys. Laga lá na meeting. Get out. Iris, não é amigo do cara. Standing on a tree, kidding tree. Sorry, me falta um membro quando está assim. Sacazinhanda. All that? All that and nothing else. Hello. Okay, it's a recording. Ayo. Tá com os brothers na estagiária. É de que eu sou a turma do Lubi da Bota aqui dentro. Ei, mano. Certo. Bora, vem cá. Você tá mandando a boa família? Ele sabe? Não, sabe? Something. Sitting on a tree. Que é isso? Yes, ATT. Apple? Que podemos Apple? Oh my god. Chimaruku! Não, é Chimaruku, de um faro viu! Cara, era três. Uau! Apple! Chimaruku! Yeah. Ih, você espera, Zé? É da falsa que vi. Não! Apple se vê LA. Apples! E é, porque não cabeça em outro mundo, não, sabe? Flor. Olha,
Bă, nu tinc un hăm în jardin? Pe de pe el. Am zis că un papel de un papel de un minut de mine de barstă de ina. Ok, vă scând de... Tută, nu uitam că n-a dat tută. Se-i dat tută. Este doar? Este ei, nu-ți consuma băutanul, că te-ai lăsat de să... Pinda, dobra, oache, nu gândim. Pinda, algo, oache, nu gândim. Eu din dos pirito. Mas eu pinda nu. N-am vinde tu, lăgă, pinte. Ligom. Să vină să cum pinte, au vinde? Pun din hemă pe ghi. Ale unde că m-am pătras, ale unde că m-am pătras. Aici cam e bine, cabeça de quem você verá de aí coi sério ele muda pinta só está dizendo é para camarada mano é a minha só com o pinta não tá tá alec para vai ter que mandar landi é não tá feito o que que a cabeça abnormal me diga assim não Ah, ele tem que baia, não. Toma, Mr. Kelly. Toma. See you later, nega. Depois não que eu tava. Não sei.